os homens e mulheres se expressam de forma muito diferente. Quando a mulher também, você acaba percebendo, depois ela conta, ela desabafa. Agora os homens não, eles não sabem expressar os sentimentos. Outro dia estava no trabalho e teve um cara que do nada pegou o celular e começou a olhar a foto da mulher. E quando ele começou a olhar a foto, ele começou a tocar uma música. Fada, fada querida. E ele repetia só o refrão. Fada, fada querida. E era só o refrão. O tempo todo. E quanto mais ele repetia, mais ele chorava. E nada mais feio que um homem chorando. Nunca as mulheres têm meninas chorando, né? Agora elas estão mais acostumadas a se expressar. Começa a escorrer líquido da casa inteira, ninguém sabe mais de onde está saindo. E daí, quando as mulheres no trabalho, começaram a me dar bravo, né? Porque tinha que fazer alguma coisa. O que eu vou falar para ele? A gente tem que ensinar para a gente o que tem que fazer nessas horas. Uma mulher, se fosse uma mulher, era fácil, né? Chamava uma hora mais cinco, ela contava a história, elas se comoviam, se abraçavam, ficavam tudo felizes, abriu com a palavra no grau das oito. Mas o que eu ia fazer para ele? Sabe? Então, eu fiz que a melhor coisa que o homem pode fazer na hora de lidar com os seus sentimentos, né? Foi lá conversar com ele. E aí, cara, tudo bem? Tá feliz na zona?